Já o canteiro fez a prova dentro da faia da cana. Botou 60 rama, cada rama botou um. Tirei um tirimbum e decidi contar de rama. Com 17 semanas, botando o trabalhador. Tu tá no piso da ponta, embarca, vai da baiana. Foi toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Foi toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Vai pra frente, tem um moleque de aço. Ele apanha um bagaço, tá moendo pra caldeira. Abra a torneira, tu vai pro prêmio, tem cano, trabalha toda semana, só para segunda-feira. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Foi toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Zé Caraúna. Toca fogo no vapor do Luna. Foi de Palmara pra Avião, é corrente, é água bela. Só tem moça donzela que tem moça pra valer. Lá em Catende esse ano não houve berro. Quero ver Zé Caraúna botar vapor pra moer. Lá em Catende esse ano